Resumo episódio 24, Chopadan. Peri toma uma decisão que vai forçá-la muito, depois de se encontrar com a médica. Ela vai se afastar de Tamer por um tempo e pensar. Tamer, por outro lado, tenta desviar Peri de sua decisão, lamentando a mentira que contou. Ele até dá um passo inesperado para provar sua inocência, mas nada que ele faça consegue convencer Peri. Enquanto isso, Bullet detona uma nova bomba na mansão e acaba com a paciência de todos. Merian, por outro lado, está desesperada para conseguir falar com Yavuz, mas uma ideia lhe vem à mente. Ela vai preparar uma grande surpresa. Para isso, ela recorre a alguém a quem nunca pediu ajuda. Peri, longe da cidade, tenta não pensar em Tamer, mas Tamer faz de tudo para lembrá-la de si mesma. Quando ela estava prestes a tomar sua decisão, o desenvolvimento inesperado perturba Peri. Quer assistir às suas séries prediletas e ainda ficar por dentro de tudo o que acontece nesse mundo turco? É só nos seguir nas nossas redes sociais. Vem pro mundo turco você também!